Se eu não fosse uma
malfeitor, não te entregaremos. Então levai vós e julgai-se pela vossa lei. A nós não nos é lícito matar pessoa alguma. Quereis então limpar as mãos, mesmo depois de vários outros cometer os crimes que não quereis praticar, raça maldita. Mas se me permite, senhor, este homem blasfemou, ao afirmar que era filho de Deus. Senhor Pôncio Pilatos, permita-me uma palavra. Suba e fale. Estou aqui para confirmar uma verdadeira identidade de Jesus. Ele é sem dúvida alguma o filho de Deus. Eu esteve morto e ele ressuscitou-me. E todos vós bem sabeis que isto foi verdade, pois a notícia correu por toda a Palestina. Quereis melhor prova que esta? Vamos, senhor! Vamos a casa e puxar! Como pode dizer-se? Não sabe que a verdade só tem um caminho? Custamos incluí-la, não é assim? Pedro, que meu nome encontro nela e pediu os crimes do que eu acusais. Mas, senhor, eu ouvi dizer que ele perdoou os pecados. E isto só Deus pode fazer. Jesus é de enganar o povo. Nós bem o conhecemos. Não passa de ser o filho de Maria. É bem verdade, senhor Pilatos, que Jesus perdoou os pecados. Quando todos me queriam apedrejar, ele salvou-me. E eu senti a sua paz dentro de mim. Senhor, cuidado com esta gente. Estão caminhos ao Nazareno. Muito cuidado, senhor. Se os segues, vais pôr em risco o poder de César. Ele próprio tentou dividir o povo ao defender os seus interesses, que são diferentes dos de César. Cuidado, diabos! Essa gente está alheada! Nada de medo! Há que acabar com o Nazareno! Tudo o que vós precisavas, bem eu sei. Bom, vou mandar castigá-lo e depois logo se verá.
homem. Já estáis satisfeitos? Crucificam! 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 Olá, sacredada! Por que motivo é crucificar o Nazareno? Tomai vós, crucificai-o! Volto a repetir o que vos tenho dito. Eu não encontro nem culpa alguma. Nós fazemos uma lei e, segundo a nossa lei, deve morrer, porque se fez filho de Deus. Senhor Governador, estou aqui para confirmar mais uma vez que este Jesus é mesmo filho de Deus. Pois foi ele quem me ressuscitou dos mortos e todo o mundo sabe disso. Portanto, é um crime condená-lo. Se o libertares, não és amigo de César. Pois todo aquele que faz rei é contra César. Crucificam! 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 Crucificar o vosso rei, o selo que lhe entrego. Já vos disse que não encontro nele nada que mereça a morte. Nós só temos... Não, sei que não a César. As suas de Nazaré, à morte! À quero dizer-te, Pilatos, aqui publicamente o que me vai na alma sobre este Jesus de Nazaré. Fala, mulher, mas não me compliques mais a minha vida por causa deste Nazareno. Não te metas no caso deste justo, porque ainda hoje em sonhos sofri muito por sua causa. Centurião, traz-me uma bacia com água. No instante, senhor. Estou inocente do sangue deste justo. Quando há responsabilidade, se sei convosco. Que o seu sangue caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Raça de víboras, eu me entrego e fazei dele o que quiser. Temos aqui uma cruz. Sempre leão. Obrigo na Nazaré de Paulo. Será nela crucificado. Faça-se malvado, cruz os desejos! Bem! Thank you.